Uma dublezinho. Olha. A duplazinha para iniciar o dia. Calma. Soltar o pequeno para ver o grande. Pega. Vai. Olha isso, galera, que eu encontrei aqui na beira da praia. Uma cobra morta. Essa perfuração aí no pé do pescoço, a cabeça, né? Que cobra não tem pescoço grande. Grande, viu? Olha o tamanho. Corozão, olha. Ai, chega pra cá. Bonito, bichão. Tamanho, apressar para soltar o pequeno para pegar o grande. Pescador trabalhando. O sagaz brigador. Mulinete cantando. E vamos ver o que é que vem. Nada, nada, nada. É a minha? Acredito. Ah, é. O pescador tá dando de peia hoje, viu? 5-0. Olha. Bandeirão. Chama. O negócio hoje tá chique, ó. Uma frutinha gelada. Olha.
Tem vida melhor que essa? Tem? Diga aí se tem. Bora pescar. Bem? Se garantiu, olha. Tubarão, gente. Olha, José, tubarãozinho. Pega. Chama. Aí, eu dei a oportunidade para ele pegar o primeiro peixe do dia. Olha o que ele pegou. Hein, Josué? Diga aí se eu não sou um pescador bom. Eu disse a ele para pegar o primeiro peixe do dia dele e dei minha vara para ele pegar. Ele pegou um tubarão. Vamos cuidar para soltar ele aqui. Ah, meu bebê, como tá crescendo rápido. Vai, tira que o peixe é teu. E aí, ele vai soltar o tubarão, o primeiro tubarão que o pescador pega. Simbora. Voltou. Vai atacar o ataque do tubarão branco. Filhotinho de tubarão. Agora ele foi embora. Aí ele no seu recolhimento de novo, vamos ver agora. Olha, olha. Eita. Isso é o que, professor? Tubarão. Tubarão branco, hein? Isso é o mesmo, rapaz. Tô. Eita. Olha, a minha ali tá na atividade, a minha, ó. Fica lá. Segura aqui, Josué, que eu vou na atividade do meu ali. O pescador desencantou, pegou um coró. Enquanto nós pega tubarão, né, José? Ele pega só coró, é. Isso aí, o rei dos coró. Eu sou o rei do barco. É, vamos embora. Meu chicotezinho de aço, a pernadazinha de aço. Pra quem não conhece, esse daqui é o... Outro tubarão, pescador? Está gordinho, bagre gordo. E aí, pescador? Fala galera, isso aí foi o registro da pescaria de hoje, pescaria do dia das mães. Foi aqui, praia de Jacarapé. Simbora. Mais uma vez, obrigado por prestigiar o canal. Quem não for inscrito, se inscreva, deixe seus likes, seus comentários. É isso aí, tamo junto.